Nunca corri mais que 20 quilômetros. De uma vez só. Então agora é realmente território desconhecido e um total desafio novo. E na ida eu tocava a volta também. Vambora. Vai chegar lá. Vai. Esse é o momento que tá difícil já. Tá difícil. Tá focado? Não. São 5 da manhã de sexta-feira. Foca. Acho que agora foi. Olá. São 5 da manhã de sexta-feira. Então vou comer alguma coisa, provavelmente uma banana. E tomar uma água, fazer uma tapioca e sair correndo. Sai. Mas primeiro, vamos lá. Vamos ver então como é que tá esse dia lindo. Então, como vocês estão vendo aqui, eu vou tomar uma água. Vou tomar uma água, comer banana. Eu coloquei 3 despertadores para me orientar em relação ao tempo. Olha o celular. Para que eu não perdesse, porque como eu fui dormir muito tarde ontem, mas muito tarde não, né? Fui dormir mais ou menos 11. Não queria perder. Não queria. Meu Deus, não sei nem o que eu tô falando mais. Então vamos lá, vamos fazer esse negócio aqui. Material da maratona. Eva. Eva. Vamos nessa. Tem que avisar, tem que acelerar o passo aqui, tô me atrapalhando por causa da filmagem. Não que seja culpa de vocês. Opa, é minha. Mas tem que avisar, vai chamar o Uber e embora com o tempo de fazer tudo. Com calma lá, vamos embora comer. Então, eu tive que acelerar porque eu tô em cima da hora, agora são 6:03 e a maratona começa às 7, então eu tenho que chamar o Uber correndo pra chegar a tempo de largar as coisas. Eu vou trocar a câmera, eu vou usar a câmera pro esporte que a gente tem, deixa eu pegar aqui. Essa é a câmera do esporte. Estou já uniformizado, devidamente uniformizado e... bora, bora fazer isso. Saindo da largada agora.
estamos aqui com uma linda mulher em seu habitat natural. Vamos lá. Cápsula de sal. Mais ou menos a cada 15 para evitar câmbio. Vamos nessa. Primeira volta feita. E uma coisa sensacional, assim, colocar esse tipo de situação, mas que eu não esperava tanto ao mesmo tempo, é que tá todo mundo superando alguma coisa. E é um símbolo muito forte isso aqui. E a positividade de tanta gente, independente se tu faz parte do clube de corrida deles ou não, as pessoas dizendo: vai, Gabriel, faz ideia que eu sou. É levantar o cartaz ali pra todo mundo que tá passando. Você já superou um desafio? Você teve pessoas do teu lado? Provavelmente muitas dessas pessoas gostavam muito de ti. E uma coisa que eu tô experienciando nova aqui é receber esse tipo, esse mesmo tipo de suporte de gente que não faz ideia quem eu sou. E cara, como esse sentimento é bom. Como esse sentimento é bom. E aí eu me lembro do quão foda é o que a gente tá construindo. Tem uma comunidade de pessoas que estão buscando isso aqui no seu dia a dia. Então vamos lá, que ainda falta mais da metade. Partiu bem frio. É maratona. Esse é o momento que tá difícil já, tá difícil, chegando na metade, e o que eu tento fazer é aproveitar a jornada até nisso. Chegou minha carona. Mas então, como eu tava falando, o que eu tento fazer, esses desafios grandes que eu me coloco, e tento levar cada vez mais pro meu dia a dia. Já falei sobre isso no vídeo sobre viagem. É apreciar a jornada pra chegar no resultado. Eu tô fazendo isso aqui porque eu quero. E eu quero dar o meu melhor nisso aqui. E botar minha cabeça lá nos 42 km não ia me deixar aproveitar todo esse caminho. E é isso. Aproveite a jornada. Quase! Quase na metade. Tudo isso. Ainda falta metade. Vai dar bom. Tamo junto. Aê! Cara, isso é demais, isso é demais. E é muito legal porque todo mundo tá superando um objetivo, um desafio pra si mesmo, né? Qual é o objetivo pra depois? Não tenho. Não tenho, eu quero. Eu tô tentando manter 6h30. Ah, cara, mas isso aí vai dar 4 alguma coisa. É. Tranquilo. É o meu objetivo. Não, consegui. Eu tô com uma companhia tua aí, então vá. Não, tem que apoiar, né? Nossa, não, embora. Não é isso, não. Ela fica sempre um pouquinho na frente, porque daí eu fico querendo correr atrás dela, entendeu? Não, mas não pense isso mesmo. Tem que fazer isso aí. Vai chegar lá. Vai, vai. Vai dar bom. Thank you.
E aqui a gente já passou de longe do meu recorde. Nunca corri mais que 20 km. De uma vez só. Então agora é realmente território desconhecido e um total desafio novo. Agora chegou um ponto. Tá doendo. Tá vendo? Eu não tenho dúvida que eu vou terminar. Fica tonto aí, Marley. De qualquer maneira, tô aqui, é. Vamos, Titã. Última capa de sal da corrida. Olha ali. Vamos lá. Vem comigo. Olha, a gente tá chegando. Sai da nós. O desafio físico mais difícil que eu já fiz. É o gás final. Tenha pessoas incríveis do teu lado. Quem tem sabe a diferença que faz. Acabei seguida, acabei seguida. Guardando pro último quilômetro. Peraí, lá nós vai. Tem mais um quilômetro pra eu correr aqui. De casa. Vamos, né? Vamos lá pra caralho. Olha, tem um ali, ó. Dale. Vamos! Tipo, gás. Não vou deixar nada em mim. E usa isso como inspiração. Pega o desafio que tu tá procrastinando e vai! Tu é muito mais forte, tu é capaz de muito mais do que tu pensa. Tu é titã! Bora! Dá pra ver a chegada já! Vamos, titã! Olhando assim, aí eu
E aí, quando eu te vi, eu para aqui! Ficou bem no finalzinho, meu. Muito bom. Muita sorte. Muita sorte. Por aqui. Vamos nessa, pegar a medalha lá. Bora. Podemos observar o banho gelado em seu habitat natural. Eu falei isso nos vídeos também. Eu tomei banho gelado, botei água daí. Parabéns! Tá aqui. Depois de 42 quilômetros. E eu fico emocionado porque eu sou verdadeiramente apaixonado por me desafiar, por quebrar aquilo que eu imaginava que eu era capaz e dar o meu melhor, sentir que eu tô superando aquilo que até de repente um dia atrás eu achava que eu não ia conseguir. Eu amo o que eu faço, sou muito grato a ti que tá assistindo esse vídeo, que tu faz parte, possibilita que eu continue de ver meu sonho. Então busque os teus e muito obrigado.